Olá, amigos, estamos trazendo para vocês uma pasta de ritmo para o teclado EX50, EX30, esses modelos da Roland, né, que muita gente pede esses estilos, e a gente traz nessa pasta para esse modelo de teclado. É uma pasta num estilo mais de forró, pisadinha, rastapé, um pouco de piseiro, né, tem um pouco uma mistura aí nessa área de ritmos aí, tá bom? E essa é uma pasta que vem com 40 ritmos, tá? E a gente vai fazer uma demonstração um pouco, né, dos ritmos que vem nesse pacote aqui.